balançar isso aqui é bomba. Pra balançar isso aqui é bomba. E a mulherada se joga bomba. Ai, gente, eu sou chata. Vou cortar essa ponta aqui só pra ficar igual às outras. Né? Ufa, os virginianos em casa. Oh, graças a Deus, Mira. Obrigado. Já tô aqui pra gente fazer um fricassê de frango delicinha. Gente, super fácil. A Bárbara que viu essa receita que ela faz sempre na casa dela, falou, Mira, faz que o pessoal vai gostar. E só de ver aqui os ingredientes, eu já fiquei com água na boca. Eu tenho certeza que você também vai ficar fácil, fácil. Então, vamos lá pros ingredientes. Anota aí, Dona Maria. Uma xícara de água, 300 gramas de milho verde, um copo de requeijão, uma lata de creme de leite com soro, 100 gramas de azeitona, 500 gramas de peito de frango desfiado, 200 gramas de mussarela, sal e pimenta do reino a gosto e batata palha. Tira uma foto da sua televisão aí, para depois você ficar com essas receitas. Ó, deixa eu te falar uma coisa. Se você acessar aí Bela2.com.br, tem um canal exclusivo com todas as minhas receitas lá, bonitinho, tá? Depois que vai pro ar, geralmente no dia seguinte já fica a receita lá pra você acessar, pra você fazer junto comigo, pra você anotar os ingredientes, tudo bonitinho. Também fica a transmissão ao vivo através do Facebook do SBT Interior e algumas cositas más lá no meu Instagram, @mirafilizola. Combinado? Vamos começar essa receita aqui? Ó, já quero começar dizendo duas coisas. Primeiro, o frango que nós vamos usar aqui, ele já está semi-pronto, ele já está cozido e desfiado, ele já está pronto para o consumo. Então, se você não comprar esse franguinho prontinho assim, você tem que comprar o peito e cozinhar ele e depois desfiar, deixar ele pronto, tá bom? Porque depois ele só vai para o forno para esquentar. A outra dica é o milho. O milho tem que ser esse milho aqui, olha, o milho da espiga, tá? Não pode ser o milho de latinha, porque esse milho aqui, ele tem como se fosse um leite, né? Diferente daquele milho da espiga. Ó, a minha unha queimada. Aqui, ó. Tá bom? Então a gente vai usar esse milho aqui, que ele vai ficar muito mais gostoso. Eu não fiz com o da latinha, a Bárbara também nunca fez, a gente não sabe se dá certo. Por isso é melhor você usar esse daqui sempre, tá bom? Vamos começar por ele. A gente vai debulhar, a gente vai tirar todos os grãozinhos do milho, ó. Bem, vamos que vamos. Essa é a parte mais chata, mas eu te garanto que vai valer a pena. Se você tiver ralador, também pode. Mas eu acho que faz mais sujeira o ralador. Gente, eu vou ter que vir um pouquinho pra cá porque tá dando uma interferência no meu ponto. Pra onde que eu posso ficar pra vocês virem aí? Pode ser aqui? Ó, pronto. Aqui. Vamos lá. Vamos que vamos, ó. Vamos fazer isso em todos os milhos, tá? Em todas as espigas. A minha avó me ensinava, quando a gente tira o dentinho os grãos do milho assim, depois que a gente acaba de tirar, fazer assim, ó, sabe? Com a faca, porque ela solta aquele leite, que é a parte que vai dar a gostosura aí, né? Dá uma raspadinha a mais aí. Eu não vou fazer aqui porque a gente não tem tempo, tá? Mas vamos fazer mais um pouquinho. Aqui. Aí sabe o que que me lembra? Pamonha. Ai, que delícia, né, gente? Comer pamonha. Fica bom esse negócio, hein? Porque frango com milho fica bom de todo jeito, né? Aí nós vamos colocar a água, tá? Pra dar aquela mexida boa, né? O requeijão. E o creme de leite. Por que que o creme de leite tem que estar com soro? Porque ele tem que dar um pouquinho mais
leveza aqui, né? Tem que ter um pouquinho mais de água aqui para ele conseguir. E vamos subir o som, que agora eu vou fazer barulho, hein? Vamos lá? Eu já bati aqui o creme de leite, o requeijão, o queijo e a água. Agora a gente vai transferir esse creme aqui para a panela. Vamos devagar, porque ela espirra bastante. Eu não quero sujar minha roupinha linda, maravilhosa. Agora aqui junto com ele nós vamos temperar, né? Porque aqui tá só com o salzinho do requeijão. Então na hora que você pôr o sal agora, põe pouco, depois você acerta no final, tá? A pimentinha do reino, que não pode faltar nas minhas receitas. Tudo isso é opcional, né, gente? Você pode pôr uma pimentinha calabresa também, que vai bem. A azeitona, sem caroço, picadinha já. Nesse momento aqui, você pode pôr algumas outras coisinhas, se você quiser, né? Pode pôr um cheiro verde, também vai bem. Eu acho que até uma cebola picadinha também deve ficar gostoso. E agora nós vamos mexer para engrossar um pouquinho. Ele não vai ficar super grosso, tá? Não vai endurecer. Ele vai só pegar um pouquinho de corpo. Agora que ele já deu uma pequena esquentadinha, nós vamos acrescentar o frango. Como eu disse para você no começo do primeiro bloco, esse frango aqui, ele já está cozido e desfiado, tá? Ele está prontinho pro uso, né? Se você não for comprar o frango pronto, você cozinha e desfia aí na sua casa. Aqui só ficou sobrando da receita a mussarela e a batata palha. Vocês já vão saber que hora ela vai, tá? Agora você vai transferir isso para uma assadeira. Nossa! Olha que ideia legal para você fazer aí no seu almoço de domingo, hein? Até hoje à noite, gente. E baratinho. Não tem nada caro aqui. Né? Transferiu. Dá uma alinhadinha nele pra ele ficar certinho na assadeira. Vocês perceberam que não foi nada de azeite, nada de óleo? Alinhou ele bonitinho. Vamos entrar com a mussarela. Deixa eu passar para esse lado de cá. Atenção. Pode ser a mussarela ralada, pode ser a mussarela em fatias. O que importa é que isso aqui vai dar aquele puxa-puxa gostoso que a gente já conhece, né? Sem economia na mussarela. Vai pro forno para derreter essa mussarela. Só derreter, fica de olho. E daqui a pouco a gente finaliza ele. Tá combinado? Então deixa eu já colocar no forno, porque daí já vai derretendo. Oi, ficou pesado. Forno médio, 180 graus, tá ótimo, tá, gente? Aqui, se ele já está... Muito bem. Ai. Ai, Mira, mas tá sem graça, tá amarelinho, não tem nada por cima, né? Agora vem tchan. Agora vamos colocar crocância na sua vida e nesse fricassê, minha amiga. Batata palha. Meu Deus. Olha que coisa boa. É uma combinação perfeita, não é?
Ó, gostaram da receita? Gostaram, né? Não tem como não gostar, né, gente? A não ser que você não goste de frango ou de milho. Aí não vou conseguir te ajudar, meu amigo. Mas, descobrir bem, né, que a gente gosta de fartura. Estão sentindo, escutando o barulhinho da crocância da batatinha? Mais um pouquinho aqui, que faltou. Aqui em cima, se você quiser dar uma decoradinha, colocar, sabe, se for receber alguém, você pode pôr uns tomatinhos cereja, você pode pôr também uma salsinha picadinha, né? Aí. E agora, a melhor parte de todas, porque eu trabalhei a semana inteira, eu sou filha de Deus, vocês também. Nós vamos comer esse fricassê maravilhoso. Meu Deus, ele fica bem macio. Meu Nossa Senhora, que delícia. Eu vou conseguir servir aqui. Tá bem maciozinho. Tá... É bom dar uma esperadinha, né? Que saiu do forno agora, ele sai muito molinho, né? Vem cá, queijinho. Você não vai fugir, não. Nossa! Arroz branquinho feito na hora. Um belo copo de refrigerante. Desculpa, crianças, não. Um belo copo de suco. Ai, que delícia. Vamos lá? Ai, bom apetite pra nós. Vamos ver se eu acertei no tempero. Eu tô com um pouco de dúvida desse tempero aqui, se ficou bom. Bárbara. Meu Deus, gente, que coisa boa. Nossa, essa receita vai entrar pra minha vida agora. Eu achei muito fácil de fazer. Vocês gostaram? Deixa eu comer o meu aqui, deixa eu garantir o meu. Depois que acaba o programa, o Renato, que é o nosso câmera 1 lá do estúdio, ele corre aqui pra tirar meu microfone e ele não me deixa comer. É dura a minha vida, vocês pensam o quê? Gente, façam. A nossa amiga falou que o milho de latinha também dá certo. Então, se por acaso você tiver preguiça aí de debulhar o milho. Mas eu vou te dizer que o gostinho do milho de espiga, ele tá imperando. Continua na programação do SBT, agora tem esporte chegando e tem fricassê aqui pra mim. Ah, desculpa, antes do esporte tem as aventuras de Elô. Agora na sequência do SBT e você, as aventuras de Elô, que tá fazendo o maior sucesso aqui na telinha. Beijo, tchau! Todo mundo segura o tchan, vambora, vambora! Segura o tchan, amarra o tchan, segura o tchan, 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 segura o tchan, amarra o tchan, segura o tchan, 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 tchan. Esse hoje era samba arrebentando no pedaço, joga lá no meio, mete em cima, mete embaixo. Esse hoje era samba arrebentando no pedaço. Oh,